Modern forma, jogo. Sai do caralho, foda-se. Caralho, cerda para lá, caralho, foda-se. Ah, tudo bicicleta? Isso é mais fácil. Virar aqui, caralho, caralho dos espelhos, meu. Não é a primeira vez que este caralho faz isto. Já vou, caralho. Foda-se, esta merda é fodida, caralho, meu. Foda-se. Olha, oh, Chico esperto, Chico esperto. Ah, estou a dormir, foda-se. Não tenho mais o que fazer. Minha não acompanha aqui o fogo. Sim, GTS. Come around, bouncing around, bouncing, bounce. Wait a minute. Wait a minute. Pessoal, não te fodas, não os esses, meu. Se fecharem os espelhos, não vão precisar andar os esses, meu.